Minha gente, nós estamos começando uma nova edição do seu TV Conquista News. Segunda-feira é dia de quê? É dia do jornal A Semana. E vou falar uma coisa aqui muito séria, não estou brincando, não é propaganda enganosa, até porque não precisamos de propaganda, porque a propaganda nossa é a boca do povo. É a credibilidade que nós temos. Transforma o jornal A Semana no mais respeitado do interior da Bahia. Então nós temos aqui o Jornal A Semana, trazendo como destaque: PL que institui cotas para negros no serviço público é de autoria de estudante. Mas o que eu quero falar é o seguinte: vocês se apressem, vocês façam a sua assinatura, porque na última segunda-feira, sem brincadeira, não estou brincando, não é propaganda enganosa. Isso aqui não é horário político, falando sério. O jornal acabou antes do meio-dia. Então façam a sua assinatura, porque o povo está disputando quase que no tapa o jornal A Semana. Então, esta edição de segunda-feira já está nas bancas. Façam a assinatura, não estou brincando, porque está acabando mesmo. Porque as pessoas de Conquista gostam das coisas sérias. E uma coisa séria que nós temos na cidade é o jornal A Semana. Gente, o 5º Congresso de Contabilidade do Sudoeste da Bahia foi um sucesso total aqui em Vitória da Conquista. Hoje o programa vai ser rápido. Eu prometi para os senhores que faria um programa curto e caceteiro. Nós estamos na ponta da linha com a Mauri Souza. Ele faz uma avaliação do 5º Congresso de Contabilidade do Sudoeste da Bahia, que encerrou-se no último sábado no auditório do SEMAI. Eu diria que sucesso total e absoluto por conta de um tema extremamente polêmico que exige a preocupação não só de estudantes, de contadores, mas da sociedade civil organizada toda para estar empenhada nisso, porque o nosso futuro é o meio ambiente, não podemos vislumbrar futuro sem preservação do meio ambiente. E a FAINOL está de parabéns por ter escolhido o tema, por ter escolhido uma pessoa que entende tanto do tema quanto a professora doutora Araceli, que vem estudando, vem pesquisando e publicou livro sobre esta obra. De parabéns, FAINOL. Olha, prestem atenção nessas imagens. Nós gravamos um flagrante que os senhores precisam refletir, principalmente a nossa polícia rodoviária, porque a polícia rodoviária não pode e não deve existir apenas e tão somente na véspera do feriado, porque geralmente a gente só toma conhecimento da existência da polícia rodoviária na véspera do feriado, que vai recomendar não ultrapassar, se beber não dirija, se dirigir não... Aquele negócio todo que os senhores já estão carecas de saber, certo? Carecas de saber. E caneta, tome-lhe multa, tome-lhe multa, pronto. Mas polícia rodoviária, pelo amor de Deus, vejam as imagens que nós, do site Conquista News, flagramos na Rio Bahia, no miolo da Rio Bahia, no ponto onde passam diariamente milhares de pessoas. Vejam o irresponsável. Nós fizemos um vídeo despretensioso, porque nós não queremos estar aparecendo. Quem tem que aparecer são as pessoas que estão dando entrevista pra gente, essas pessoas que vão mostrar seu trabalho. Nós não, nós somos meros instrumentos, nós somos um canal de comunicação com os nossos telespectadores. Mas fizemos aquela matéria a respeito da bagunça que é o trânsito em Vitória da Conquista. E a Rita, a professora Rita, depois de ver, depois de ouvir
depois de testemunhar aquele vídeo, mandou um e-mail para a gente e hoje ela quer falar com os nossos telespectadores a respeito do nosso bendito trânsito. É, na sua matéria do jornal, você comentou sobre a Praça da Bandeira, né? Um motorista que estacionou, que ficou mais de uma hora, né? E aí as pessoas ali impedindo as pessoas de sair com o seu veículo, né? Com compromisso. Teve até um motorista que pagou um táxi para pegar o seu filho. Então, por aí, por essa irresponsabilidade que você viu que o motorista fez, você vê como o trânsito de Conquista é ruim. Eu até fiz um comentário, né? No seu jornal, dessa matéria, que se você for passar na rua do HSBC, você vai perceber que tem uma placa lá enorme que é proibido estacionar em filas. Está dizendo lá também que é sujeito à multa, mas ninguém respeita. E mais adiante, se você for ver todos os dias ali, por ser de muito movimento ali, né, de bancos e de pessoas que vão para o trabalho, e entre todos os outros movimentos do centro, que é centro ali. Então, além da placa, você vê mais adiante o dois ou três funcionários do Sintrans, como eu coloquei no meu comentário, que eu falei com eles da minha dificuldade que tenho ali de passar, de entrar, de sair, como é a mesma reclamação de todos que ali naquele prédio tem o seu comércio. Então, quando eu fui questionar isso para o Sintrans, eles disseram que eles não podem fazer nada. Como que não pode? Como que a gente entrega a nossa cidade, entrega o nosso trânsito a pessoas competentes e essas pessoas competentes não têm o poder, né, de ali fiscalizar e mudar? Então, o que acontece com o trânsito? O trânsito, o que tem que acontecer é fiscalizar como? Multando. E só assim os motoristas vão ter consciência. O trânsito está um caos. Definitivamente nós estamos velozes. Nós estamos super fast, rápidos. Para finalizar o programa de hoje, nós estamos chamando sua atenção. Nós que participamos do Congresso de Contabilistas, ficamos simplesmente impressionados. Não existe uma outra palavra. Nós ficamos apaixonados, enamorados. Quando a professora Constança, ela abria a boca e soltava uma torrente de palavras otimistas, de mensagens positivas. E é disto, professora, é disto, é de otimismo, é de alegria que nós estamos precisando nesses dias tão conturbados, quando nós estamos convivendo com tantas mentiras, com tantas falsidades. Deixe para os nossos telespectadores, para que eles possam refletir. Aqui não é mensagem de igreja, não. Não é de igreja evangélica, não é de igreja católica, não é do Espírito, não, nada. É de uma criatura formidável que eu tive o prazer de conhecer e eu estou compartilhando o que eu recebi com os senhores, porque não sou egoísta. Professora Constança. Muito obrigada. Agradeço, assim, em primeiro lugar a Deus, né? Porque Deus me oportuniza sempre coisas boas e maravilhosas. Eu não tenho nada a pedir, só tenho a agradecer. E agradeço nessa oportunidade de estar aqui em Conquista, poder ser entrevistada por você, João, e dizer assim, que esta alegria vem assim pela devoção de muito amor que eu trago no meu coração. Eu gosto, sim, de fazer amigos, criar laços, criar pontes, fazer pontes e destruir muralhas. Então, nessa forma, dessa criação que Deus nos dá na sua infinita bondade, sua infinita sabedoria divina, quero, sim, deixar aqui para o Conquista News todo o otimismo, toda a valorização do ser. Porque quando se quer alguma coisa, procura-se um meio. E quando não se quer, procura-se uma desculpa. Então vamos, sim, fazer valer a vida, valer a alegria de viver, saber colher amigos, plantar flores e fazer o que for de melhor para que a vida seja sempre um eterno amanhecer.
Muito bem, muito aplaudida. Gente, desta forma nós estamos encerrando mais uma edição do seu TV Conquista News. Olha, um abraço forte. Até os passarinhos cantaram. Um abraço forte e até amanhã.